meu, por que que os velhos estão saindo de casa? Cara, o vírus atinge na maioria os velhos. E é justamente os velhos que estão batendo perna por aí. Qual é a urgência que vocês têm de estar saindo de casa agora? Tá tendo algum campeonato secreto de bocha, que eu não sei? Tá tendo as eliminatórias de dominó? O que que tá acontecendo, cara? Fica em casa. Tá com pressa de conhecer Jesus? Pela primeira vez na vida, os teus parentes vão ser obrigados a ficar em casa e te aturar. Aproveita. Não, os velhos não saem de casa com medo de lobisomem, com medo do curupira, com medo da mula sem cabeça. As histórias que eles contam, meu Deus do céu, tu tem que passar pelo lobisomem dando o lado direito, senão o lobisomem te ataca. Aí vem um vírus que realmente mata os velhos. Não. Olha que jogar meu gamão. Cara, é por isso que o Bolsonaro não quer dar aposentadoria pra vocês. Vocês querem gastar tudo no bingo? Cara, pra quem ouviu o nome do presidente vai ver aqui: o Bolsonaro vai dar a aposentadoria dos velhos, sim. Vocês defendem que a gente possa fazer piada sobre tudo. Só que tudo inclui o presidente. Não só aquilo que tu quer ouvir. O presidente, diga-se de passagem, que provavelmente tá contaminado e aí foi em passeata, tirar foto, dar beijinho, dar abraço, apertar a mão. Esse ato, tem como defender esse ato? É óbvio, não iria tão longe que nem a facada que foi, né, cara? O que eu até acho que tá errado, porque na moral, uma faca pra assustar o Bolsonaro? Todo mundo sabe que o Jason tem medo é de água. Não, o cara tomou facada, tá achando que é imortal, tá ligado? Provavelmente tá contaminado, não tá nem aí. Mas eu sei porque que ele não tá com medo. Ele acha que tá salvo porque ele deve tá pensando que o vírus ataca o cérebro. Cara, tem uma coisa que eu não tô entendendo. A recomendação é que tu fique em casa. Só que tem cara que ganha um salário mínimo, pega dois ônibus pra trabalhar, tem três filhos pra criar. Vai ficar em casa como? É fácil ficar em casa quando tu tem dinheiro no banco. E quando tu não tem, tu faz o quê? Porque tem muita campanha aí. Ah, nós não podemos ficar em casa. Vamos por partes. O pessoal que trabalha na saúde, médico, enfermeira, todo o pessoal, não quero ser injusto aqui. Todo mundo que trabalha ali. Beleza, realmente, nessa hora é obrigado a ficar lá. Bombeiros, são obrigados. Polícia, nem preciso falar. Aí na sequência vem jornalista. Ah, mas o jornalista tá aí pra informar que as mortes... Ok, mas ninguém tá informando nada. O jornalismo virou um obituário. Só pra dizer, morreu fulano, morreu ciclano, fulano bateu não sei quem, fulano... Não tem notícia, é só desgraça, o dia inteiro. Tu acha que alguém tá triste com essa notícia, mano? Tu acha que, nossa, meu Deus, agora, ai, nossa, temos que cobrir a morte, né? Não, eles estão dando graças a Deus, que é mais notícia, mais matéria. E o fato de tu ficar em casa ou sendo obrigado a assistir TV é melhor ainda pra eles. Tu acha que não tem gente comemorando? Eu não tô generalizando. Tem jornalista bom, obviamente que tem. Eu nunca generalizo em nada, mas que a grande maioria tá dando graças a Deus por causa disso, pode ter certeza que tá. Todo mundo sabe, eu não vou falar nomes, mas todo mundo sabe de jornalistas aí que morre uma pessoa famosa, ficam uma semana inteira falando sobre aquilo. Por quê? Porque se preocupam? Não. O jornalismo brasileiro virou um grande obituário. Essa é a grande verdade. Quanto mais gente morrer, mais notícia, melhor pra eles. Ah, mas tem muito jornal que tá noticiando, tá... Ok, agora me diz, por que que tem que ter narrador, comentarista de futebol, ex-jogador, tudo reunido numa mesa pra falar de futebol enquanto tá tendo esse troço? É obrigatório também? Cara, eu sei que teve briga no Grenal, mas eles estão achando o quê? Que os caras do time do Inter e do Grêmio vão sair no soco com o vírus ou dar uma bolada nele e resolver? Não é assim, meu irmão. Fica em casa. Fica em casa, nos próximos dias pelo menos. Fica em casa, tenta não sair quando não precisar, enquanto não passar essa bosta. Ah, mas tá morrendo pouca gente. Se tu considerar todo o número de pessoas no mundo, que são 7, 8 bilhões de pessoas, e morreu só algumas milhares, é pouco. Vamos dizer assim, 8 bilhões de pessoas no mundo e só duas pessoas morreram por causa do vírus. É muito pouco? Tá, agora digamos que essas duas pessoas, uma é a tua mãe e uma é a tua filha. Continua sendo pouco aqui? Pra mim, não. Pela primeira e única vez na história, tu pode salvar vidas em casa, parado, sem fazer nada. Faz isso. Ah, mas o meu avô é teimoso, não sei o que. Cara, ele é velho, entendeu? Se ela bota uma partida de gamão na TV, ele vai olhar. Se tu pode, fica em casa. Certo? Isso aí. Eu sou o Renan Rutap. Eu não vou me estender aqui, vai estar aparecendo no meu Instagram, se quiser me seguir lá. Nessa época de quarentena, é só o que a gente pode fazer. É falar algumas coisas aqui, postar, não tem mais o que ficar fazendo. Aqui é pra estar aparecendo o link de alguma outra coisa que eu fiz, então dá uma conferida aí, se inscreve no canal, notificação, toda aquela história que tu já sabe. Fica em casa, demônio, fica em casa. Pelo amor de Deus, fica em casa, entendeu? Vai ter o baile da puta que te pariu, fica em casa, entendeu?
se inscreve no canal, notificação, todo aquele negócio, dá um like, compartilha. E eu espero que tu tenha uma ótima semana. E se Deus quiser, esta bosta desse vírus vai sumir mais rápido do que a gente consegue estocar vento. Valeu.